Galera, tá aí. Vou falar o que, que esse carro vai fazer. Vocês lembram daquela açãozinha que a gente fizeram de um kit? Pois é, o ganhador, nós falou, ele é de Quirinópolis. Nós marcou com ele pra hoje. Ele ligou pra mim, tô chegando, tava perdido. Deu, achou bom aí? Então vamos aqui. Rapaz, ele é seguidor nosso. Já fez serviço com nós, você falou? Foi? Eu lembro de você ter falado uma vez, você queria vir na Competicar aqui, mas foi um dia que tava fechado, foi um sábado à tarde? Sábado à tarde, fechado. Eu tinha passado aqui, mas a loja tava fechada, mas isso é um sonho que eu tenho desde criança. Então a gente tá realizando. E quarta-feira é meu aniversário. Então, melhor presente tá que eu tive ganhando. Rapaz, obrigado por você ter acreditado na nossa ação aqui, entendeu? E a gente, você vai acompanhar, galera, vai acompanhar o kit que a gente montou. É o que é o kit mais top para esse tipo de carro aqui. Vocês vão acompanhar, vou passar o acompanhamento, tudo que a gente vai fazer para ele. E é isso aí, galera. Tamo junto. É nóis, meu irmão. Obrigado. Vou deixar que não vai zelar do seu carro. Certinho. Parabéns, meu amigo. Parabéns. Obrigado. Pra vocês, galera.